E é com imenso prazer que quero apresentar a vocês, a Aline, a Tatiana, representando o corpo de enfermagem da nossa Santa Casa de Bragança Paulista, e comparecem hoje no Estúdio 1 da nossa Santa Casa para participar de um importante ciclo de palestras que faz parte da 14ª edição da CIPAT, Semana Interna de Prevenção de Acidentes, onde todos os colaboradores de todos os setores vêm marcar presença, assistir a essas palestras, prevenirem-se, cuidarem-se, porque no ambiente que eles trabalham, um acidente de trabalho é muito mais perigoso do que em qualquer outra área de profissões que nós conhecemos. E fala pra gente, Aline, o que você achou dessa palestra tão importante, de uma maneira muito lúdica, né? Explicando os artistas explicando pra gente a importância de se prevenirem, tanto os homens como as mulheres, em diversos segmentos, né? Se prevenindo contra as doenças sexualmente transmissíveis, a importância da consulta periódica ao médico, para que nós tenhamos uma qualidade de vida cada vez melhor, né? Bom, eu acho assim que é muito importante, né, a mulher tá sempre se cuidando, todo ano fazendo o Papa Nicolau, né, que nesse tempo ela pode estar descobrindo aí um câncer, né, pode dar tempo de estar cuidando, e é isso, os homens também, né, fazer o exame de próstata, né, sempre tá se cuidando, é muito importante. E os homens ainda muito, na sua grande maioria, né, ainda presos a preconceitos idiotas, né, que não vão se cuidar, não vão se prevenir, não vão periodicamente aos médicos, principalmente você que já passou dos 45 anos, deve fazer anualmente esses exames, porque é uma forma tão importante, mais prática e fácil de detectar um problema. Detectado inicialmente, cura-se muito rápido, a cura vem em muito pouco tempo e a condição de sucesso ainda muito maior. E você, Tatiana, que pertence ao Corpo de Enfermagem da Santa Casa, que estão aqui diariamente convivendo com diversos tipos de problemas de saúde, né? Sabe nos dizer da importância da prevenção, dos cuidados que a gente deve ter com a nossa saúde, com o nosso corpo, não? Sim, a gente tem que adquirir todos os cuidados que o nosso local de trabalho fornece para a gente, né, que é uma garantia de vida, porque se a gente se contamina ou pega uma doença, contrai qualquer doença, é um risco de vida para a gente e para a nossa família. Então a gente tem que estar sempre preparado, prestar atenção e seguir a nossa vida com muito cuidado. Principalmente no ambiente do trabalho e também fora dele, né? Cuidado, prevenção, caldo de galinha e prudência nunca fez mal para ninguém, né? Não, sempre um cuidado, principalmente na nossa área. E assim, amigas e amigos, vocês vão acompanhando conosco todos os que marcaram presença, todos os que vieram nesse ciclo de palestra tão importante. Ao longo de toda essa semana, a cada dia um tema diferente, levando a todos mais conhecimento, os cuidados da prevenção. Prevenir é tudo, um homem prevenido vale por dois, não esqueça, previna-se sempre. Aline e Tatiana, presentes no segundo dia de palestras aqui da CIPAT.